E aí, seus Corinthians, esqueceu como que ganha. Suave, moleque. Meu nome é Guilherme 13, manda faca e vai começar um react boladão. Trazendo aí Chelo, foto com a mão na cara. Produção do Retro Boy. Ai, ai, ai. Vamos ver como é que vai estar essa daqui, certo, mano? A galera já tava me mandando mensagem no Instagram já. Tenho certeza que o bagulho vai estar daquele jeitão. É, pelo que eu vi uma imagem, né, que sempre aparece, né, nas mídias divulgando e tal. Parece que ele tá numa mesa assim. Vamos trocar uma ideia sobre isso aí. E o barato é esse, firmeza? Então, sem mais delongas, já deixando o alto para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert, 1, 2, 3 e. 2, 3 e. Tá na ceia. A ceia é só ele, eu acho. Será? Meu Deus. Fala quem põe a fartura na mesa, nego. É. Ela sabe que é nós. Fala quem deixa a carteira quadrada, nego. Ela sabe que é nós. Eu fiz dinheiro fora da favela, nego. Mas voltei logo após. Com carro no nome, mó peso no bolso, nego. Ninguém nunca mais negou voz. E se eu te faço, eu te faço, eu te falar que eu não tinha nada. Eu não faço parte das falas. Vários tão ricos, mas tão vazios. São vinho barato, nota essa cara. Ele não é maloqueiro, eu sou maloqueiro. Eu não posso viver de migué. Eu sou o mesmo se tiver forgando de grife ou de havaiana no pé. Volto com a mão na cara, eu não gosto de aparecer. Se contenta em ficar parecido, porque igual nós cê nunca vai ser. Muita labuta passada no tempo de luta, pro menos poder crescer. Vida cê nunca deu nada, hoje é tão pouco que cê tem pra oferecer. E o retruco, o relógio mais caro, os moleque não Valores paga da rua. barato. Viver minha vida toda na quebrada, dá até um orgulho, tá ficando enjoado. Gastando uma bala num tênis. Dinheiro pra nós é água, se deixar parado é dengue. E eu cheio de Tem que apetite, aqui ninguém movimentar. compete. O último que tentou, geral viu, virou meu carpete. Alguns falam muito, eu só consigo olhar e dar risada. O que é bom de desculpa, normalmente não é bom de mais nada. Fala que põe a fartura na mesa, nego. Ela sabe que é nós. Fala que deixa a carteira quadrada, nego. Ela sabe que é nós. Eu fiz dinheiro fora da favela, nego. Mas voltei logo após. Com carro no nome, mó peso no bolso, nego. Ninguém nunca mais negou voz. E se eu te faço, eu te faço, eu te falar que eu não tinha nada. Eu não faço parte da sua laia. Vários tão ricos, mas tão vazios. São vinho barato, nota Nossa, essa cara. cara. Ele não é maloqueiro, eu sou maloqueiro. Eu não posso viver de migué. Eu sou o mesmo se tiver forgando de grife. Fala que põe a fartura na mesa, nego. Ela sabe Que é que é nós. nóis. Fala quem deixa a carteira quadrada, nego. Ela sabe Que é que é nóis. nós. Eu fiz dinheiro fora da favela, nego. Mas voltei logo após. Com Vai. carro no nome, mó peso no É. bolso, nego. Ninguém nunca mais negou voz. Ave Maria. E olha esse ambiente futurista do beat. Essa atmosfera futurista, vou falar. Caralho, na quebrada. Grande parte do videoclipe gravado à noite mesmo, na luz do poste. Pega nada. As imagens mais da hora. Do natural, da quebrada mesmo. Eita porra! Caralho, essa imagem ficou zica, hein, mano? Caralho, esse pique é muito louco, hein, tio? Thiago Giovanni. Ave Maria, mano. Ela é muita pancada, mano. Muita pancada, truta. Eita, pô. É uma profundidade lírica absurda. Eu já esperava um bagulho desse jeito. Os beats do Retro Boy. Acho que os dois são irmãos, né, mano? Eu tenho certeza disso na realidade. Então, tipo assim, os caras, mano, se entende. O beat, mano, combina muito com a voz do cello. O bagulho na mix, assim, eu não. Dá pra entender, mano. Trampo muito, uma qualidade muito absurda mesmo, mano. O cello é monstro. Mano, ele vem muito bem assim, mano. Rimando pra caramba, várias rimas sinistras, mas eu gostei dessa daqui, ó. Eu achei muito doida. Pega a visão, ó. Orgulho, tô ficando enjoado. Gastando uma bala num tênis. Dinheiro pra nós é água, se deixar Para parada é detengue. dengue. E eu cheio de apetite, aqui ninguém compete. O último que tentou, geral viu, virou Meu meu carpete. carpete. Olha. Eu só Ixi. consigo olhar e Essa dar rima, risada. hein? Que é bom de desculpa, normalmente não é bom de mais nada. Doideira, hein? Aquela rima ali. Será que foi direcionada ao Ryu, mano? Olha aí, os caras continuam, né, tio? Ah, essa treta não tem fim. E o bagulho é esse, né? O último que tentou e tal. Não sei, eles fizeram a diz aí, né, mano? O Chelo veio muito bem naquela diz. O Ryu fez uma diz também que eu achei que foi um nível da hora.
Mas aquela diz do Cello lá foi pesada. Então talvez seja isso, tá entendendo, mano? Eu estou aqui, né, mano? E é uma situação delicada, né, mano? Pô, eu gosto bastante do som do Hildehunner também, tá entendendo, mano? Mas o Cello aqui, é muita lírica, é muito flow. E ele, gostei muito também que ele tá mudando as vozes aqui, né, mano? Gostando uma bala no tênis, tá entendendo? Deu tipo uma cantada, assim, ele deu uma surfada diferente ali. Foi essa a visão, mano. Chave. E outra punch muito louca que ele mandou aqui foi uma que ele falou assim: vários tão rico e tão vazio, são tipo vinho barato numa taça cara, mano. Que metáfora bolada foi essa? Uma comparação assim, o vinho que realmente não vale nada, um vinho qualquer, tá ligado? Numa taça cara, numa roupa cara, entendeu, mano? Tipo, é como se você usasse as roupas cara ali, entendeu, mano? E por fora você tá sinistro, tá com os melhores panos, assim, tá entendendo? Mas por dentro você é vazio, mano, você não tem nada. Às vezes o que importa pra você é só dinheiro, é mais ou menos isso que ele quer dizer. E a mesma coisa do vinho, né, mano? Um vinho qualquer numa taça muito cara, uma taça sinistrona, entendeu? Mas o vinho não vale nada de verdade, entendeu? Essa é a visão. Falando aí sobre a inversão de valores, eu acho que é mais ou menos isso. É a interpretação que eu tenho aqui, se você tiver alguma outra aí, deixa aí nos comentários aí. Demorou? O movimento é esse, demorou? Deixar um salve aí pro mano Cello Rodrigues, quebrando como sempre, não tem nem o que dizer, mano. Salve Retroboy, beatizada, mano, violentíssima. Daquele jeitão, Mix Master é por ele mesmo. E um salve, Thiago Prod, aí, certo? Thiago Giovanni é o nome do parceiro, certo, mano? Daquele jeitão, Deus abençoe aí, trampo sinistro. Daquele jeitão, aquela imagem do drone no final, assim, ó, pô, no bagulho das árvores ali, mano. Quebrou demais. E é isso, e o videoclipe todo, assim, também, ele andando na quebrada ali. A fotografia, mano, tá ligado? Os ângulos que são filmados, assim, ó. Tem uns bagulho muito louco nesse clipe aqui. E esse, mano, manja muito, que é o Thiago Giovanni. Firmeza, Thiago Prod, Raul, tá entendendo? Raul, cachorro do mangue. E é isso, rapaziada. Tamo junto, essas são as minhas considerações. Se você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, mano, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque doido. É nóis.